Detectando patrulha e inimiga pesada. Reforços a caminho. Detectando presença de mais inimigos. Cemente blindado à vista. Reforço concluído. Salve, salve salve família, muito bem-vindos. Quem fala que é o Joker, sejam bem-vindos ao canal. Buildzinha para você farmar aí o evento 3x, que tá rolando aí no Division 2. Então, se você não tá sabendo, tá rolando aí um evento de XP X3, né? Triplicaram o ganho de XP. Então, pessoal, você precisa participar desse evento, tá bom, galera? Então, já convido você a se inscrever no canal, deixa aquele like, ativa o sininho, tá? Aqui mostrar aqui para vocês que o evento está rolando, né? Você que não sabe está rolando aí o evento X3 multiplicador. Você pode ganhar 69 milhões de XP. Está rolando aí, tem quatro dias ainda. Na verdade são cinco dias ainda. Então depois que você ganhar esse total de 69 milhões, você deixa de ganhar esse multiplicador, tá bom, galera? Muitas pessoas têm perguntado aí porque não está ganhando mais XP. É porque você já ganhou né, o máximo aí de XP do evento, tá bom, galera? Por mim, deveria deixar ilimitado até finalizar o evento, né? Mas a Ubisoft sempre tem como tirar o tesão da galera, né? Eles trazem um negócio bacana, mas limitado. Bom, tudo bem, né? Não vamos reclamar, pelo menos está rolando aí, né? Então, pessoal, é isso. Vou mostrar aqui a buildzinha para vocês. Inscreva-se, deixa aqui like, ativa o sininho, qualquer dúvida, né, pessoal? Os comentários aí, tá? Então, bora lá, pessoal. Buildzinha hit Kill para vocês, nova build. Eu dizia para vocês farmarem rapidinho o evento, tá? Bom, rifle tac tá 50, coloca em dano de rifle de precisão, tá? Vai te dar maior estabilidade na sua mira, tá, galera? Então bora lá, pessoal. Eu estou utilizando duas, dois rifles de precisão, SR1 e M700 Carbono, 12 de perência, atendendo na cabeça, dano exposto, né? Com determinação, né, galera? Dispensa comentários que quando você elimina um inimigo com um tiro na cabeça, garante outro tiro na cabeça ao atingir qualquer inimigo na sequência. Ambas as armas estão com precisão. Precisão, 5 de munição e dungeon tiro na cabeça, beleza? Eu uso essas duas armas por conta que quando você recarrega é um pente inteiro, né, pessoal? Então não fica recarregando munição por munição, tá, galera? É um pente inteiro, então é rapidinho. A recarga, mas tem outras opções aqui para você. Tem a réplica de, do modelo 700, ó, tá 1,6 milhão de munição. Tá? Tem mais dano, porém não tem a recarga, né? Com A recarga daqui é bem melhor, tá bom, galera? Eu recomendo essas duas armas, tá? Então bora lá, pessoal. Eu também utiliza aqui a D50 com o de novo exposto com determinação, tá? Então bora aqui para. A primeira peça estou utilizando aqui, pessoal, vamos lá. Estou utilizando aqui, né? Vamos começar pela Ninja Bike. Tá com o na cabeça. Ninja Bike, o talento engenhoso. Né? Vai te dar sempre um bônus a mais, né? Então, vamos supor aqui, galera. Estou utilizando aqui três peças da Vulcão, mas vai me dar a quarta, a, o bônus da quarta peça, que é o talento aí, Cefaleia. Tá bom, galera? Então, tá aí. Duas peças dando de rifle de precisão e mais manuseio de arma em 30% na cabeça também em 30%. E tem aí cefaleia, que o primeiro tiro na cabeça com o rifle de precisão aumenta o dano do próximo tiro na cabeça em 20%. O segundo, o segundo tiro na cabeça consecutivo concede mais 10% de proteção. Se estiver com proteção cheia, concede mais 50% de proteção máxima. E o terceiro recarrega o pente, tá? E a partir do quarto tiro consecutivo, os agentes recebem os três bônus para cada eliminação com tiro na cabeça subsequente. E inicia o ciclo ao errar um tiro na cabeça. Pessoal, você acaba não gastando munição. Sempre tente atirar na cabeça do inimigo. Então você nunca vai gastar a munição e vai ter aí um bônus de dano, tá, galera? Então tá aí, dano de tiro na cabeça, no modificador e no atributo e também dano de arma, tá? Estou utilizando aqui a herald, apenas uma peça, mas me dá aí dois bônus, né? Dano de rifle de precisão, mais dano de tiro na cabeça, né? Então tá aí, né? caçador de cabeças, modificador de dano de tiro na cabeça, manuseio, atributo com dano de tiro na cabeça e também dano de arma bidzinha, totalmente focada em dano de tiro na cabeça, pessoal. Vulcão com dano de arma e dano de tiro na cabeça. Vulcão também a joelheira com dano de arma e dano de tiro na cabeça. E por último, não menos importante, estou utilizando apenas uma peça ponto de ruptura, né? E vai dar aí o bônus de duas peças por conta da Ninja Bike, né, minha mochila. Então, tá aí: 25% de dano de rifle e dano de rifle de precisão. Tá bom, galera. E claro, dano de arma e dano de tiro na cabeça, pessoal. Vou mostrar aqui pra vocês: tá com 251% de dano de tiro na cabeça, tá? E na M700, 273, galera, tá bom? Utilizo, claro, né? Tá aí, né? Distração holográfica e escudo bastião, tá bom, galera? Então, essa é a build. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele likezão aí para fortalecer. Né? Pessoal, inscreva-se se você não for inscrito. E qualquer dúvida, use os comentários e bora farmar aí essa XP. Beleza, família? Um forte abraço. A gente se vê no próximo vídeo. Fique com Deus e valeu, família.